Oi pessoal, tudo bem? Todo mundo na paz de Cristo? Pessoal, hoje nós vamos plantar aqui berinjela. O que mais, meu Deus? Quiabo, giló. Continuando aí a nossa saga de plantação. Quiabo, giló, abobrinha. Essa abobrinha aí. É abobrinha de árvore, gente, essa, ó. De árvore mesmo. Quiabo. Bora. Pessoal, olha só aqui. Esse pé de cebola. Pode tirar essa aí que quebrou, amor, porque aqui quebrou. Olha, gente, o tamanho dessa folha de cebola. Que tal? Esse aqui dá pra gente fazer uma mistura. Esse aqui, gente, é abobrinha, tá vendo? Nós vamos plantar umas covas ali de abóbora agora. A gente fez as mudas. E agora a gente vai colocá-las no buraco. Tá filmando? Pessoal, olha só. Aqui é um pé. Cada uma mudinha dessa aqui é um pé, ó. Tá vendo? Tá vendo a semente aqui, ó? Tá? Pessoal, aqui é quiabo. Nós estamos plantando quiabo. Vocês estão vendo a gente plantando aqui, gente? Mas olha, tem que estar sempre plantando, porque a horta não dá a vida inteira não, gente. Vai morrendo os pés, vai tirando, vai colocando outro. Pessoal, vocês estão me vendo de luva assim, mas não é frescura não, é porque eu tô tratando de um fungo aqui na unha. E aí eu não posso ficar pegando terra. A terra pegar em cima é pior, né? Então eu coloco a luva só enquanto a gente planta. Não é frescura. É fungo mesmo. Acho que essas mudinhas pegam o regador e jogam no aguinho logo bem nele. Tem que não murchar muito. Olha pessoal, essa muda eu trouxe lá do meu sogro, lá do pai da Fran. Lá tem uma moita de cana, isso aqui é a cana caiana legítima, viu? Aí tu só enterrou ela? Eu trouxe a muda, essa você só enterra a cana e aí ela brota. Tá vendo lá na pontinha, lá tem outra. Vou fazer um cercado aqui que é pra se colocar, não. Interferir aqui na minha moita de cana. Bom dia pessoal! Estamos aqui dando um grau na horta, tá vendo? Plantamos as alfaces aqui e agora estou fazendo esse giralzinho para a gente cobrir o palha de banana. Porque se o sol bater nelas agora que está nova, só a mudinha novinha, mata elas todas, viu? Não escapa. Então, olha, nós vamos usar a palha da banana, porque caiu ali, ó, deu um vento. Caiu dois pés de banana já com cachinho já. Daí nós vamos aproveitar as palhas aqui para cobrir a alface que a Fran plantou. Vamos ver se vai dar certo, né? Thank you.
vendo que o plástico rasgou. Tem um vento brabo aqui, viu? Derrubou os pés de banana. Rasgou a lona aqui da casinha da horta. Vento louco. Dá só uma olhadinha aqui. Deu uma tempestade aqui. Derrubou os pés de banana. Tá vendo? Derrubou dois. Ali, não sei se dá pra vocês verem, tem um cacho de banana lá, ó. Roxo, vai pra cá. Lá em cima tem um cacho. E o que caiu, gente, tinha um cacho grande. Já tava quase de vez. E ficamos sem ele, né? Vamos ver mais pra cá. Pessoal, retirou a terra ali de um local ali, ó. E trouxemos pra cá. Pra colocar aqui no pé de banana. Pra ver se eles seguram mais. Porque qualquer ventinho eles caem, né? Porque eles crescem muito também. E aqui a gente já botou uma escora aqui, ó, tá vendo? Esse aqui tem um cacho também. E aqui, gente, ó, você pode ver que eles estão tortos. Qualquer coisinha eles caem. Então a gente vai ter que tirar essa moita de banana daqui. Deixar pelo menos uns três. Tem que tirar. E isso aqui, gente, ó, vocês conhecem essa árvore aqui? Isso é uma castanha do Pará. Nem se eu vou deixar ele aqui, porque tá bem perto de casa. Ele cresce demais. Mas cresceu, hein? Nossa. Vamos ver esse bicho. Tem que dar uma rodada nele. Pra ele abrir, pra ele subir lá e abrir as laterais. Agora, pessoal, eu vou cortar, eu vou plantar, perdão. Plantar um pé de pimenta aqui pra Fran. Faz a dia que ela me pede pra plantar esse pé de pimenta e eu não tenho tempo. Olha só que lindo. Olha o tanto de pimentinha. Como é que é o nome dessa pimenta? Biquinho, gente. Aquela pimentinha, biquinho, que a Marta usa, amor. Biquinho. Nunca nem tinha visto falar. Ela não arde, não. Tem que pôr mais um pouquinho de terra aqui no pé dele, tá? Gente, ó, tá vendo aqui? Eu tô tirando aqui o excesso de raiz, tá vendo? É importante você tirar. Pra ela... Olha, tá vendo? Ela tá toda cheia de raiz, gente. Eu tava doida pra sair do vaso. E o vaso dela era grande, né? O vaso é grande. Pessoal, você tem um pé de birimbá, que o povo chama. Ele é da mesma família, da pinha, da alta, da ata, né? Como vocês chamem aí. É fruta do conde. Só que ele é bem gostoso. Ele dá uma fruta grande, igual assim uma graviola, bem amarelinha. Ela tá madura, nem fica bem amarelinha. Mas é uma delícia ela. E ele tá aqui cheio de florzinha, gente. Então, vocês estão vendo? Tem uma grande aqui, ó. Ah, é. Aqui tem uma flor já maior, tá vendo? Eu acho que esse ano que vem agora ele já vai dar. E ele não tem nem 2 anos ainda não, esse pé de... Acho que nem... Tem 1 ano e pouquinho. Eu cortei ele ali, ó, que ele tava crescendo demais. Eu podei, ó, ali nessa altura aqui. Vocês estão vendo? Estão vendo aqui, ó? Aí ele vai abrir. Pra ele não crescer muito. Olha só, pessoal. Esse aqui é o cacho da banana lá do pé que caiu. Acho que ele nem vai amadurecer, que estava muito verde. E para nós ver se ele vai amadurecer. E olha só, gente, como tá carregado os pés de ata, tá? De pinha. Mas tem, viu? Tem demais. Eu plantei mais 70 pés lá embaixo. Vamos vender ata.
Tá vendo aqui o tamanho dessa aqui já? Tá quase madura. Pessoal, ó. Esse é o vídeo de hoje. Se você gostou e deu seu joinha, curta nas suas redes sociais. E fiquem todos na paz de Cristo, amém?